Produzido aí pelo DJ WILLIAN e Netinho Competência. Quem quiser pro campeonato de som aí, ó. No bairro onde moro, todo mundo tá ligado. Quando toco o REBOLETION, ninguém fica parado. Meninos de 5 anos já sabem como é. Espalhados no Brasil, quando toco o REBOLETION, a galera ganha mil. Contrate de quem é mil, mais velhos, menos de 200,
nas mixagens. DJ WILLIAN.